pase con su nombre y el del medio. We will have a first round of questions for the player, Keylor Navas, and then a round of... Bueno, estando en este gran club, este equipo, es nosotros vamos siempre hacer todo para ganar el partido. Nada más. Luego pase lo que pase. Miramos después la clasificación, pero para mí no me importa. Me importa lo que vamos a hacer y mañana, si podemos ganar, vamos a hacer todo lo posible para ganar. No voy a calcular nada y los jugadores igual. Ganando el fin de semana contra el Atlético de Madrid no te asegura nada. Tú lo que tienes es ir a por el partido, intentar hacer el máximo, como siempre, entrar bien, fuerte, y luego, si tú haces esto, puedes sacar algo aquí. Pero, ¿sabes? Mañana yo me espero un partido muy, muy, muy complicado. Siempre hablamos del tema que cuando no mete gol Cristiano es un... Sí, porque nos acostumbra muy mal. Pero yo me acuerdo que el último 3 goles que ha hecho era 3 semanas atrás, a la vez. Entonces, no sé, espero que mañana mete 3 goles, así está. Es bueno que le valoren a uno el trabajo que uno hace, porque yo creo que a todas las personas nos gusta eso. Y nada, seguir esforzándome. Yo siempre quiero mejorar. Creo que día a día uno puede mejorar y puede aprender de todos los demás. Entonces, me siento orgulloso de poder estar ahí. Pase lo que pase, yo creo que mi mentalidad no va a cambiar en ningún momento, en trabajar fuerte y tratar de dar lo mejor de mí, donde quiera que esté. Que yo creo que siempre estar en la selección o en el Madrid es algo que me motiva muchísimo para dar el 100%. Muito importante, decisivo para o só, Sporting. Só um instante, primeiras questões para o Rui, por favor. Amanhã vai ser um jogo em que queremos ter um final diferente. Sabemos o jogo que fizemos em Madrid, demonstramos a todos que somos capazes de fazer um excelente jogo contra o Real Madrid. Então vai ser isso amanhã. Vamos fazer o nosso melhor para termos um final diferente, que é a vitória, que é isso que nos interessa. Bem-vindos a esta conferência de imprensa de lançamento deste jogo entre o Sporting Clube Portugal. Portanto, vamos fazer o nosso trabalho de acordo com aquilo que fizemos em Madrid e que, com uma certeza que é aquela que nós temos todos, como o Rui aqui já o disse, é que acreditamos, não é? Acreditamos que temos qualidade para poder sonhar. E esse sonho passa amanhã por um jogo ao nível daquilo que fizemos em Madrid. Se amanhã vai fazer igual, se o fizer igual, já não me vai surpreender. O Real Madrid consegue aliar à qualidade individual também
alguma imaginação e alguma criatividade tática. Portanto, é uma equipa muito forte quando tem bola. Quando não tem, é aqui qual será as dificuldades, ou qual será o ponto mais fraco, se o tem, não é? Também tem, não há nenhuma equipa que não tenha, mas isso é a estratégia que nós também temos para ver se amanhã no jogo ela entra, e portanto não vou falar nela. Não é? Penso que não vai ser igual. Então, boa noite a todos, até amanhã.